Bem, galera, estamos ao vivo, aqui direto do ginásio Irã Souza, e vamos já para o fute-mesa. É o Kleber Sampaio e o time da Escola Coelho Neto. Tivemos até agora há pouco aí os jogos de futsal. Quadra estava bastante gente, como agora é uma modalidade diferente. Aqui, ó. Pronto. Tranquilo. Vamos lá, Roberto. Começar aqui a primeira semifinal aqui do nosso jogo de fute-mesa. Botar aqui os meninos logo para aquecer. Pode ir aquecendo aí, galera. Pode ir aquecendo. Fazer algumas comunicações básicas aqui, professora, que agora na fase semifinal serão melhor de três. Ganhou dois sets, acabou o jogo. Agora cada set terá 20 pontos. 20 pontos cada set, tá bom? E a equipe que fizer, por exemplo, tiver 18 a 18... tem que fazer dois pontos de diferença para matar o jogo. Outra. Agora, cada set, o instrutor pode pedir um tempo por set. Nos três sets. Na fase de grupo era só dois tempos. Agora pode pedir tempo nos três sets. Cada set, um tempo de 2 minutos. Querer alinhar alguma coisa com seus jogadores, acalmar o jogo, fazer substituição ou coisa do tipo. Quem tem para fazer substituição? As substituições, para quem tem para fazer, só pode ser feita ou quando termina o set, ou quando pedido tempo, tá bom? Do mais é isso, as regras são as mesmas. Eu desejo a todos um bom jogo e deem o melhor de si para representar a escola de vocês. Dá mais um tempinho aí para vocês aquecer, para a gente começar. Valendo vaga pra final. O troféu tá bonito, viu? O troféu tá bonito. Lembrar, secretário, que estamos ao vivo aí pra todo o Brasil, viu, garotinho? Pronto. Roberto, eu vi o troféu. Pra primeira vez, um fute-mesa nos Jogos Escolares. O troféu tá bonito, viu? Muito Quem bem. Será a escola premiada? Para a galera aí de casa que está assistindo, vou explicar aqui um pouco das regras. O objetivo é fazer com que a bola bata na mesa e o adversário não consiga devolver a bola na mesa. Cada atleta pode dar um toque na bola, sendo 3 toques para a dupla. E não pode passar a bola na mesa de primeira. Tem que ser ou de segunda ou de terceira. Vamos começar? Vamos dar início aqui à primeira semifinal do fute-mesa. Lenilson sacou, Alisson receptou. Pedro Igor levantou. 1-0, Nonato Sampaio. 1-0 é o jogo. Lenilson, Alisson recebe. Pedro Igor, Alisson atacou. Lenilson levanta. Fernandinho errou a receptação. 1-1 é o jogo. Alisson saca. Lenilson recepciona, Fernandinho, que pontaço, 2-1 é o jogo, Lenilson sacou, Alisson recepciona, Pedro Igor, Fernandinho levanta, Lenilson, 3-1 é o jogo, errou o primeiro saque, acertou, Alisson levanta,
Pedro Igo errou o ataque. 4-1 é o jogo. Lenilson saca. Alisson recepciona. Pedro Igo. Fernandinho levanta. Lenilson. Fernandinho. 4-2 é o jogo. Alisson sacou. Errou aí o primeiro serviço. Lembrando que cada equipe tem dois serviços de saque. Para ser ponto do time, adversário tem que errar os dois serviços. E para o saque ser válido, a bola tem que bater apenas em cima da mesa ou na quina que é de saque. Sacou, Alisson? Errou os dois serviços. 5-2 é o jogo para o Nonato Sampaio. Lenilson saca. Alisson recepciona. Pedrigo levanta. Alisson salvou. Lenilson levantou. Fernandinho! 6-2 é o jogo. O Nonato vai abrindo aí uma grande vantagem. Já erra o primeiro serviço. Lenilson sacou. Alisson recepciona. Pedro Igo botou na mesa. Lenilson! Ele tá demais! 7-2 é o jogo. Lenilson saca. Alisson levanta. Pedro Igo. Ah! 8-2, foi quase. Lenilson saca. Alisson recepcionou. Pedro Igo passou na mesa. Fernandinho levanta. 7-3 é o jogo. 8-3, perdão. 8-3 é o jogo. Lenilson levantou. Fernandinho. 8-4, Lenilson erra o seu ataque. 8-4 é o jogo. Olha a equipe do Coelho Neto tentando voltar. Já erra o primeiro serviço. Sacou Alisson. Levantou. Lenilson, Fernandinho, tá valendo o dia ainda. Quanto? 9-4 é o jogo. Já erra o primeiro serviço, Lenilson. A equipe do Nonato abrindo aí uma grande vantagem. Pedro Igo atacou. Fernandinho levanta. Lenilson levantou. Fernandinho passou na mesa. Vamos aí, temos um rally. Quanto? 20 pontos é para matar o 7. 10-4 é o jogo. Pedro Igo. Erra o ataque, o Pedro Igo. 11-4. Agora ficou difícil pro Coelho Neto, hein, gente? O Nonato já abre uma grande vantagem. No primeiro set, passou o primeiro serviço. Ih, Alisson errou o ataque. 12-4 é o jogo, galera. Lembrando que a equipe pode pedir tempo, caso queira. 2 minutos cada tempo, um tempo por set. Pedro Igo atacou! Mais uma vez erra o ataque. 13-4 é o jogo. Alisson levanta. Pedro Igo levantou. Alisson. 14-4 é o jogo, galera. Calma. Levantou Pedro Igo. Alisson. 15-4 é o jogo. A gente percebe aí um nervosismo na equipe de Coelho Neto. Mas o Nonato Sampaio tá lá. Matando as bolas. Tem que matar. Alisson passou. Fernandinho levantou. Que pegada. Lenilson. Fernandinho meteu uma bicicleta. 15-5 é o jogo. 15-5. Alisson sacou. Lenilson recepciona. Fernandinho levanta. Lenilson erra o seu ataque. 15-6 é o jogo. Alisson sacou. Errou o primeiro serviço. Passou a bola. 15-6. Fernandinho errou o ataque. 15-7 é o jogo. Alisson saca. Já erra o primeiro serviço. Alisson sacou. Lenilson levantou. Fernandinho. 15-8 é o jogo. Olha o Coelho Neto voltando aí. Vamos, que ainda dá. 15-8. Já erra o primeiro serviço, Alisson. Passou a bola na mesa. Levanta, Lenilson. Fernandinho atacou. Alisson levanta. Será? Será que volta? Não volta. 16-8 é o jogo. Nonato saca. Alisson recepciona. Pedro Igo. Tá valendo, segundo juiz. Alisson levantou. 17-8. Nonato aí abre agora uma grande vantagem. Só um milagre para a equipe do Coelho Neto voltar para esse jogo, hein? Que passada do Fernandinho. Alisson. 18-8 é o jogo, galera. 2 pontos aí pro Nonato fechar o primeiro set. Alisson levanta. Pedro Igo erra o ataque novamente. 19-8.
por esse para fechar o primeiro set. Lá vai Lenil, sacou. Alisson recepciona. Pedro Igor! Erra o seu ataque. A equipe do Nonato coloca um set, lembrando que é melhor de três. Caso o Nonato ganhe o próximo set, teremos o primeiro finalista da modalidade fute-mesa. Não tem bem, estamos aqui ao vivo, diretamente do Irã Souza, aí no fute-mesa, primeiro set já está dando aí Nonato Sampaio. Nonato, não é isso? É, já ganhando o primeiro set, se vencer o segundo agora já acaba. No oferecimento de Miriam Modas, a loja que vende modas em Coelho Neto e Buriti. Trabalhamos também no oferecimento de loja Miriam Modas, a loja que vende moda. Mecânica e autopeças quatro rodas, na 14 de abril. Faça arte malharias, ali na rua Deputado Raimundo Bacelar. Faça arte malharia, onde você faz uniformes para time de futebol, uniformes para escolas e também blusas personalizadas em geral. Trabalhamos ainda com o apoio da Loop Fibra, a internet pioneira da região dos Cocais. Loop Fibra, a melhor internet da região. Trabalhamos também com o apoio da Acecontec, a assessoria técnica em contabilidade na rua Benedito Duarte. Falar com meu amigo Mário Tucirino. Vamos lá então para o segundo set. Vamos lá, secretário. Já vamos começar aí o segundo set, que pode ser o set decisivo aqui dessa primeira semifinal. A equipe do Coelho Neto já vi aqui que vai fazer uma alteração. Vai entrar o Marcos para formar a dupla aí com o Alisson. Pedro Igor não estava num dia muito inspirado. Também conta o nervosismo de estar numa semifinal. Vaga para a final, isso tudo conta. Mas a gente não pode deixar que os nervos atrapalhem a jogabilidade. Vamos lá aguardar mais um pouquinho aqui para dar início, hein? Muito bem. Aqui nós estamos ao vivo. Lembrando que à tarde nós temos aí semifinal também, à tarde. E à tarde vai ser futsal. À tarde nós temos aí os times do Infanto, do futsal, que joga Barreto e IFMA, e Magno e Iema. Esse Magno e Iema realmente é um jogo espetacular. Exatamente. O Iema é um time muito bom, o Magno também é um time muito bom, não deixando para trás também o Barreto e o IFMA. Então, à tarde, galera, dois jogos que vale a pena você estar aqui na quadra para assistir e lotar as dependências aqui do ginásio Irã Souza. À tarde, realmente, aqui vai ficar lotado, tenho certeza disso. Aí para os jogos de futsal infanto. E todas as finais estão programadas para amanhã, né, secretário? Exatamente. Tanto teremos amanhã, hoje saiu os dois finalistas do fute-mesa, amanhã também teremos os jogos de mesa na parte da tarde, xadrez e damas, vão ser todos aqui na Secretaria de Esporte também. E todas as finais acontecerão amanhã, as premiações serão entregues em conjunto. Ok, então. Nós temos aí este ano quantas modalidades? São 11 modalidades. 11 Se modalidades. Não me falha a memória, são 11 modalidades. 11 modalidades. É algo assim inédito, né? Depois aí de um longo tempo parado, vamos dizer assim, quase que de férias, na guiada volta agora, e parabéns aí, tal secretário e todas as secretarias que estão unidas nesse projeto. Verdade, verdade, Roberto. Então as equipes já estão prontas aqui. Vamos dar início aqui ao segundo set. Pode ser o set decisivo, mudou o lado das equipes. Quem começou na passada, agora o time adversário é quem começa. E vamos lá, eu desejo um bom jogo a todos. Alisson já vai lá pro primeiro serviço. Sacou. Lenilson recepciona. Fernandinho atacou. Marcos recepciona. Vai. Alisson passou. Marcos só passa na mesa. Lenilson levanta. Fernandinho erra o primeiro ataque já a equipe do Nonato. 1-0 Escola Coelho Neto. Alisson saca. Erra o primeiro serviço. Alisson. Juiz pede um tempo para ajeitar a mesa. Alisson, saca o primeiro serviço. Levantou. Fernandinho, passou a bola na mesa. Alisson levanta. Marcos, recepciona. Será? Que pegada de
Alisson! Já faz 2-0, a equipe do Coelho Neto veio diferente, hein? A equipe veio diferente. 2-0, o Alisson já vai pro primeiro serviço. Errou o primeiro serviço, passou. Segunda bola na mesa. Fernandinho ataca. Marcos recepciona. Que ataque bonito do Fernandinho. Forte, sem chance para o defensor. 2-1 é o jogo. Temos um jogo, galera. Marcos, passa a bola na mesa. Fernandinho levanta. Lenilson. 3-1, Escola Coelho Neto. A bola tem que passar em cima da mesa. Alisson, primeiro serviço. Já erra o primeiro serviço, Alisson. Vai pro segundo, passou a bola na mesa. Lenilson levanta. Fernandinho. Pingou. Que pingada. 3-2 é o jogo. Lenilson levanta. Alisson. Marcos. Errou o ataque. 3-3. Nonato chegando. Marcos. Tacou. Fernandinho levantou na mesa. Lenilson passou. Alisson levanta, Marcos erra mais um ataque. 4-3 é o jogo, a equipe do Nonato vira a partida. Erra o primeiro serviço já o Lenilson. Lenilson vai pro seu segundo serviço. Sacou, passou, Marcos ataca. Lenilson levanta, Fernandinho. Lenilson, que passada. Marcos pega, levanta Alisson. 5-3 é o jogo. Lenilson vai pro primeiro serviço. Sacou. Alisson levanta. Marcos levantou. Alisson. Passou. Fernandinho. Pingou. Lá vai. Alisson levanta. Temos um rally. Marcos levanta. Passou. Lenilson. É o ataque. 5-4 é o jogo. Alisson errou o primeiro serviço. O jogo agora ficou emocionante. Lenilson levanta. Fernandinho. Levantou. 5-A, empata a equipe Coelho Neto. A equipe Coelho Neto empata o jogo. Não quer deixar o Nonato se distanciar. Fernandinho vai atacar a bola. Que ataque do Fernandinho, sem chance para Marcos. 6-5. É o Nonato querendo ficar na frente o tempo inteiro, galera. Ele não quer deixar o Nonato, a Escola Coelho Neto chegar. Alisson atacou. Que ataque de Alisson agora, hein? 6-A. Eles mostram também que estão vivos, galera, no jogo. 6-A é o jogo, galera. Jogo acirrado, jogo acirrado. Nenhuma equipe abriu muita vantagem. É, Alisson já acerta o primeiro serviço. Fernandinho levanta. Lenilson, passou na mesa. Alisson levanta. Alisson, só passou na mesa. Levantinho, Fernandinho levanta. Fernandinho, atacou. Arcos, é a recepção, mas Alisson ajeita. Marcos levanta. Fernandinho levantou. Lenilson. Lenilson! 7-6 é o jogo? 7-6. A equipe do Nato passa um ponto. Lenilson já acerta o primeiro serviço. Erra. Foi na quina. A bola tem que ser em cima da mesa. Lenilson erra os dois serviços. 7-A é o jogo. Alisson, sacou. Lenilson levanta. Fernandinho recepciona. Lenilson ataca e já erra o seu ataque. 8-7, a equipe Coelho Neto passa na frente. Passou, Lenilson levantou. Lenilson erra o ataque. 9-7. A equipe Coelho Neto pela primeira vez fica 2 pontos na frente. Fernandinho atacou. Marcos pega. Marcos não está conseguindo recepcionar os ataques. 9-8 é o jogo. Lenilson levanta. Alisson, levantou. Marcos, pingou. Fernandinho, levanta. Agora, Fernandinho, passa na mesa. Que passada do Fernandinho. 9-A é o jogo. A equipe do Nonato se recupera. Vai lá, Lenilson. Primeiro saque. Sacou. Alisson, levanta. Marcos. Alisson. Que passada do Alisson. Fernandinho, atacou. 10-9. 10-9 para o Nonato. Temos um jogo. Lenilson, primeiro serviço. Levantou Alisson. Marcos. Errou o seu ataque. 11-9 é o jogo, galera. Agora as equipes não podem mais se distanciar, porque vai chegando na fase crucial aí de término de pontos. 20 termina. Alisson levanta. Marcos levantou. Alisson passou na mesa. Lenilson levantou. Fernandinho! 12-9 é o jogo. A equipe do Nonato abre 3 pontos de diferença. A equipe Coelho Neto agora tem que se reestruturar para buscar o placar. Levantou. Marcos, Alisson. 12-10.
12 a 10 é o jogo. A equipe do Coelho Neto mostra que está viva ainda, hein? Vai buscar pelo resultado. Alisson, já vai pro seu primeiro serviço. Alisson, erra o primeiro serviço, vai pro segundo. Erra o segundo serviço também. 13, 10 é o jogo. Lenilson sacou. Alisson levanta. Marcos, passou na mesa. Alisson, passou. Lenilson levanta. Ah, Fernandinho errou a recepção. 13, 11 é o jogo. A equipe Coelho Neto volta. Fernandinho levantou, Fernandinho! Um voleio aqui pra gente. Que show, galera! Se a bola vai na mesa, era pontaço. 13 e 12 é o jogo. Já erra o primeiro serviço, Alisson. Alisson saca. Lenilson levanta. Fernandinho, passou na mesa. O Alisson distanciou. O Marcos. 14 e 12 é o jogo. Levantou o Alisson. Marcos levanta. Alisson. Atacou, Fernandinho, passou na mesa, que fake do Lenilson! 15 e 12 é o jogo! Lenilson, já vai pro seu segundo serviço. Levantou, Alisson. Marcos, ataca na mesa. Passa. Lenilson, levantou. Fernandinho, errou seu ataque, 15 e 13. 15 e 13 é o jogo, a equipe Coelho Neto tenta voltar no placar para tentar buscar o terceiro set. Não tem nada perdido, hein? Já é o primeiro serviço, Alisson. Passou na mesa. Fernandinho ataca. Marcos recepcionou bem. Alisson! Quanto, juizão? 16 a 13. 3 pontos aí na frente do Nonato Sampaio. Levantou, Alisson. Marcos atacou. Fernandinho levanta. Lenilson levantou. Será se volta? Não volta. 16 a 14 para o Nonato Sampaio. Lá vai Alisson, já erra o seu primeiro serviço. Temos um jogo, galera. A gente sabe que aqui os pontos são muito corridos e a qualquer momento podemos ter uma virada. 16 a 14. Nonato Sampaio sempre na frente. Por um momento a equipe Coelho Neto colocou dois na frente, mas tomou a virada. Vamos lá, galera, não tem nada perdido. 16 a 14, já vai Alisson, seu segundo serviço. Passou na mesa, Lenilson levanta. Fernandinho, matou. Vai, Alisson levanta! 17 a 14 é o jogo, agora 3 pontos para a equipe do Nonato Sampaio. Lenilson, sacou a bola. Alisson levantou, Marcos ataca. Lenilson levanta. Fernandinho, passou na mesa. Marcos levantou. Alisson erra a recepção. 18 a 14, 4 pontos. A situação do Coelho Neto vai ficando cada vez mais crítica. Lenilson, já acerta seu segundo serviço. Alisson erra o seu ataque, 19 a 14, só um milagre agora. Levantou Alisson, Marcos, passou na mesa. Fernandinho levantou, Lenilson, pro Fernandinho, passou. Alisson levanta, Marcos, acertou na mesa. Lenilson levanta, lá vai Fernandinho. Ele quer fazer o ponto de voleio. 19 a 15 é o jogo. Alisson já vai pro seu primeiro serviço, erra o primeiro serviço. Partiu o segundo, levantou, a bola na mesa, vai, continua o jogo, segue o jogo, segundo o juiz. 19 a 16 é o jogo. Alisson, sacou, Fernandinho, quanto? Fecha o jogo, o time do Nonato Sampaio, Fernandinho e Lenilson estão na final! São os primeiros os primeiros finalistas aqui do nosso torneio de futimesa. Primeira vez na história conseguimos colocar essa modalidade aqui nos Jogos Escolares para a alegria aqui da galera, tá bom? Então, primeiro finalista aqui da manhã é a equipe Nonato Sampaio. À tarde teremos o segundo finalista com o jogo... Magno Bacelar versus Kleber Sampaio, tá bom? Um bom dia a todos, muito obrigado. Muito bem, galera, aí foi então o Futimesa. E nós vamos ficando por aqui com o Som da Conquista. Muito obrigado, galera, bom dia a todos. E à tarde tem Infanto, Futsal e mais atividades.